Thank you.
E aí, São Paulo? Galera, muito bom estar aqui, hein, meu? Putz, grilo, vocês não fazem ideia do trabalho que deu a gente estar aqui hoje, comemorando juntos, tá? Esse momento vai ficar para sempre e esse momento é nosso. A gente merecia isso, tá? Nós todos, a gente e vocês. E aí eu quero que vocês cantem comigo. Wishing well. Close your eyes, what do you see? Takes a while to believe. Feel the wind, can see the team. Close your eyes, make your wish dream. Always. Free.
aí, galera? Bom, eu queria convidar aqui o palco. Esse cara, velho, ele é um dos percussores aí do Power Metal mundial, né? Cara, é uma verdadeira lenda, velho. Verdadeira lenda. Eu lembro, meu, criança, ouvindo esse cara. Ele inventou praticamente isso que a gente faz hoje. O cara praticamente inventou isso aqui. Quero convidar aqui ao palco um dos fundadores do Helloween. My friend, Mr. Kai Hansen. All right. How you doing out there, all right? That's very good. Okay, we're gonna do a little song here together. Yeah. Okay, I'm very happy to be guest on the show. And will you introduce the next song? Shall I do it? Okay. This is a song I sang on an old album of Angra, and it's called The Temple of Hate. We'll be right back.
Jen. Thank you very much. So nice. All right. Vanitas, Vanitas, just the oracle are chasing.
chasing after the rain. Meaningless, meaningless, just for wisdom. Ever an easy vein like a hurt, yeah. For shadows. For the chamar aqui ao palco mais um integrante original do Temple of Shadows, ok? E meu, uma diva, uma princesa querida de tudo, queria chamar aqui ao palco Sabine Adelsbacher. Come here. Sweetie. It's so great to be here. Thank you. E vamos junto, então. A gente vai tocar agora uma música linda chamada No Pain for the Dead. By his coffin
thoughts have gone astray. Life is just a burden, carry yours away. Wipe the tears that falls, moments recalling the child's eyes. Watch the world go by. Climb through the stars, one by the stars. Sabine, adeus, Bakker!
Eu queria chamar aqui ao palco um grande amigo, um cara que, meu, eu amo de paixão a voz do cara e ele com personalidade. Um cara super gente boa e uma lenda, né, que a gente conhece do power metal, né, dentro da carreira do Yngwie Malmsteen, ok? Quero convidar ao palco aqui Mr. Michael Vecchiera! Não, não. Welcome. O lendário vocalista do Loudness, do Japão. Maravilhoso. Ready? Ready to rock? Ok. Vamos então com Wind of Destination. Secret Ark of Solomon, hidden in the temple rack, for the king. Many years and centuries, till seven night from the older, down the tunnels of the past, learning from the undisclosed all the way, holding dreams on zealous hands. All the Zerkites lost and wasted, submarine the battle. We'll be right back.
Joe Becerra. Oh! Queria agora chamar o palco. Meu parceiraço. Chega aqui, eu não sei de onde você vem, mas... Thiago Mineiro, grande pianista brasileiro. Já tocou com todo mundo aqui no Brasil, bicho. Cara, lenda, monstro sagrado. Por favor. Galera, a gente vai tocar agora uma música que eu também adoro. E vamos junto, ela é bem brasileira. E ela se chama Sprouts of Time. My eyes in the past, from the first day to the last. Several things we had to learn, countless mistakes from times of yore. Now we restart, we recreate your breath. So mankind, only yourself you wanna see. Ignorance burns just like a fire, consuming people on its flame. Sprouts of time, the root of evil.
Thiago Mineiro. Moleque, te amo, cara. Você é demais. Monstro sagrado. A próxima música se chama Morning Star. Thank you.
muito obrigado, esse monstro sagrado. Maestro, você quer falar com o pessoal, maestro? Com esses jovens? João Carlos Martins, uma lenda. Uma honra ter o senhor aqui com a gente. Você não sabe o sonho que é ter você aqui com a gente. Para todos nós, é ou não é? A lenda é o Edu. Quando o Edu convidou esse velho maestro, que só rege Bach, Beethoven, Mozart, para esse evento, eu falei, estou dentro. Gênio. Muito obrigado. Lenda. Vamos chamar aqui ao palco o inigualável Guilherme Arantes, lenda. Meu ídolo. Meu, você é louco. É uma honra muito grande para mim ter sido escolhido para fazer esta voz aqui hoje. Obrigado, Edu. É um presente para minha carreira. Yeah.
Eu quero que vocês cantem comigo, que eu tenho certeza que vocês vão adorar e conhecem essa música, ó, obviamente. Muito, muito, tá? Vamos então? Planeta Água! Maestro Adriano, na condução e arranjos. Água que nasce na fonte serena do mundo e que abre o profundo grotão. Água que faz inocente riacho e deságua na corrente do ribeirão. Águas escuras dos rios que levam a fertilidade ao sertão. Águas que banham aldeias e matam a sede da população. Águas que caem das pedras, no véu das cascatas, ronco de trovão. E depois dormem tranquilas no leito dos lagos. No leito dos lagos. Dos igarapés, onde a mãe d'água é misteriosa canção. Água que o sol evapora, o céu vai embora, virar nuvens de algodão. Gotas de água da chuva, gotas de água da chuva, tão tristes são lágrimas na sede da boca.
Edu! Valeu, gente! Parabéns, Edu! Essa noite Guilherme maravilhosa! Guilherme Guilherantes! Adriano Machado! Galera, fiquem aí com o mestre Roberto Barros e Vivaldi. É uma música nova e ela se chama Streets of Florence. Into the night, in the streets of Florence, I remember you. Freezing the time, laid up the skies, feel the breeze on your face, dance the song of the gloom in the light of the moon. You take the time for you. In the sea full of cries of the wailings, lives the tramp of the fear in your eyes.
queria aproveitar aqui para apresentar a banda para vocês. Pode ser? Um gênio da guitarra. Um cara que tem, meu, presença de palco fenomenal. Um grande amigo e irmão. Diogo Mafra! Do meu lado esquerdo aqui, cara, uma das pessoas mais legais que eu conheci. Eu posso garantir que esse cara, hoje em dia, é um dos melhores baixistas de power metal que a gente tem na atualidade. Pode ter certeza. Com vocês aí, Rafael Dafras! Galera, com vocês, um dos maiores guitarristas de todos os tempos que vocês vão conhecer, o grande Roberto Barros! Eu queria apresentar para vocês aqui o maestro Fábio Laguna! Obrigado, São Paulo! Obrigado, São Paulo! Obrigado, Edu! Por essa oportunidade de contar um pouquinho da minha história. Por essa oportunidade de contar um pouquinho da minha história para o show de metal da vida dela. Assistindo o primeiro show de metal da vida. Obrigado! Obrigado! Galera, apresento pra vocês, eu vou falar minha opinião, e ela é muito sincera. O maior e melhor baterista de power metal de todos os tempos. O único, o maior de todos, o inigualável, Achilles Priester! Eu achei que ele não viria aqui, mas eu já... ele é tão louco que ele vem. Boa noite, galera suja e maldita! Eu posso falar com certeza para todos vocês que essa daqui é uma das noites mais importantes do heavy metal brasileiro. E a gente conseguiu celebrar essa noite por causa de uma única pessoa. Então, para falar, para apresentar esse cara, eu tenho que dizer que eu aprendi com ele que nessa vida não adianta a quantidade de porradas que você dá, mas a quantidade de porradas que a vida te dá e você segue firme nos seus objetivos. E o sucesso dessa turnê é porque vocês estão aqui apoiando a volta do alemão! Então, galera, seguinte, eu quero o Tom Brasil abaixo agora, porque eu tenho a honra de apresentar o maior vocalista da história do heavy metal brasileiro. Um verdadeiro guerreiro que tá fazendo história de novo. Eu vou apresentar pra vocês, eu quero esse lugar abaixo. O inigualável! O incansável! O insaciável! Edu Falasque! Edu Falasque, São Paulo!
obrigado, cara. Puta, que noite. Bom, eu só tenho a dizer agora, vamos voltar no tempo. Então vamos juntos. Cantem comigo, tá? Rebirth! Thank you.
Obrigado, São Paulo. Muito obrigado por essa noite maravilhosa. Espero que vocês tenham curtido com a gente e lembrado de muitas coisas que a gente viveu junto em todos esses anos. Muito obrigado. Muito obrigado. Levanta a mão, São Paulo.